E a gente chama de índio porque aqui é a Índia. Professor, então por que a gente chama a árvore de pau Brasil? E é por isso que a Terra é plana. Muito bem. O próximo vai apresentar o trabalho sobre por que o rei precisa de todo o nosso dinheiro. A fogueira foi majoritariamente... Professora, a senhora pisou na lousa. Eu apelidei de Mona Lisa. Léo, acho que não é isso, não. Acho que você pode jogar fora esse e faz outro. Tá. O que você quer ser quando crescer? Eu quero ser um grande navegador, professora, e ter meu próprio barco e conhecer outras terras, outro país. Muito bem, Cristóvão Colombo. E você? Eu também quero ser um navegador e descobrir um outro continente e aí escravizar todos os nativos e trocar espelho por ouro e levar ouro para o meu país. Muito bem, Pedro Álvares Cabral.